Hoje vamos dar detalhes sobre as duas plataformas Moodle que a SEAD possui. Vamos dar detalhes sobre as diferenças entre as duas. Dito no vídeo anterior, nós temos uma plataforma para os cursos de graduação e nós temos uma plataforma para os cursos de especialização. A primeira plataforma, a dos cursos de graduação, pode ser acessada pelo endereço ead.ufes.br. E para fazer login e ter acesso a essa plataforma, é preciso ter o login único da UFES. Com ele em mãos, aí sim é possível entrar nessa plataforma e fazer acesso aos cursos. Também temos a plataforma de especialização, que pode ser acessada no endereço especialização.aperfeiçoamento.ufes.br, só que sem os acentos. Na plataforma de especialização e aperfeiçoamento ficam os cursos de especialização e aperfeiçoamento. O cadastro desses cursos é feito aqui dentro da própria SEAD e vai ser entregue aos usuários por solicitação às coordenações. Okay? Então, ficam os dois acessos para as duas plataformas: ead.ufes.br para os cursos de graduação, especialização.aperfeiçoamento.ufes.br para os cursos de especialização. Por hoje é só, até a próxima aula.